Nós estamos aqui hoje no espaço de arte Celga, com duas alunas que não são de Vitória, estão passando férias e vieram fazer o macramê. Né? Como disse, elas estão de férias e aproveitou essa oportunidade para vir conhecer e aprender melhor a técnica macramê. Elas estão fazendo cachepô, elas estão fazendo abarrado, né, para a toalha, que é uma técnica que eu ensino aqui na Celga durante todo o ano, às quintas-feiras, o dia todo na Celga de Vitória e na Celga de Vila Velha, toda sexta-feira. Pelo resultado que teve, né, do aprendizado, eu acho que foi muito bem aplicado, porque elas já conheciam um pouco da técnica, e isso facilitou muito o desenvolvimento das quatro aulas que elas estão fazendo. Eu espero assim, que eu tenha contribuído também, né, para poder que o aprendizado delas chegasse ao objetivo final. Olá! Nós estamos aqui no Espaço de Artes da Celga, em Vitória, no Espírito Santo, realizando um curso de verão, né, de uma forma especial, com a professora Cibélia, que gentilmente atendeu o nosso pedido, uma vez que eu sou lá do Mato Grosso do Sul e estou passando uns dias aqui em Vitória. Então, eu já tinha algum conhecimento de macramê, né, um conhecimento básico, e me interessei pelas aulas, né, aqui no Espaço de Arte Celga. Então, viemos hoje aprender a fazer o macramê de barrado no cavalete. Né? É uma técnica um pouquinho diferente, porque, como vocês podem ver, ela é feita num fio separado do seu trabalho, né? Vamos dizer, no barrado. Não faz na toalha. Você faz no fio, monta toda a sua peça, todo o seu barrado no fio, de acordo com o tamanho da toalha que você quer colocar, e depois você retira e prega, então, na toalha. Então, gostaria de agradecer a professora, de uma forma especial, né, que atendeu o nosso pedido, nos deu o curso, muito atenciosa, e recomendo a vocês que venham fazer o curso aqui também no Esparte de Artes da Celga, tanto em Vitória como em Vila Velha, no shopping. Eu já conheço o Espaço Celga de alguns anos e sempre venho aqui aprender novas técnicas, né? Eu moro em São Mateus, norte do estado, então acaba ficando longe e meio fora de mão, mas com a oportunidade de fazer agora, nas férias, né? Eu sempre procuro fazer alguma coisa, sair da mesmice, faço como terapia, gosto muito de fazer trabalhos manuais. O macramê sempre me encantou pela beleza dos trabalhos. E, assim, é fazendo isso que eu desligo do mundo, eu não perco muitas horas, né, nas redes sociais, acabo aprendendo técnicas novas, coisas para embelezar até a casa, né? Adoro, como eu tinha falado antes, gosto muito de fazer e de alguém chegar na minha casa e perguntar quem fez, né? Onde você comprou isso? Eu falo, não comprei, fui eu que fiz. Então, dá uma satisfação muito grande em você ter uma peça produzida por você e saber que você aprendeu uma técnica num lugar que é bem qualificado, sempre tem excelentes profissionais e que estão sempre à disposição em fazer essas concessões, né, para a gente conseguir fazer esses cursos durante esse período de férias, que é o período que a gente pode estar aqui na cidade.